Fala galera, beleza? Eu sou o Nando275, começando aí mais um vídeo aqui pra vocês no canal. E no vídeo de hoje, galera, a gente vai falar sobre a pintura da nossa nova moto de trilha, né? Da nossa DT180. Então, pra quem vem acompanhando aí nosso projeto, nossa novelinha de macho, pode se falar dessa forma. Pra quem gosta de manutenção, gosta de mexer nas coisas em casa, tá acompanhando aí, tá gostando dos vídeos. E é o seguinte, a moto, ela chegou nesse nível, né? Eu já desmontei aqui chassi e tudo dela. E eu tô com uns probleminhas nessa questão da pintura. Por quê? A pintura... Esse quadro aqui, meu, é um quadro velho, né? Tudo ferrado, já foi soldado. Inclusive, muito mal soldado. Tá zoadão, né? Essa é a realidade, tá bem zoado. E aí, o que que aconteceu? Isso aqui eu pintei agora, tá? Não vai estranhar. Aí, o que que aconteceu? Eu fui ver pra pintar ele como que funciona. Porque eu queria fazer todo o serviço. A intenção é não gastar muito. Aí, eu comecei a pintar com spray, só para fazer teste. Aqui eu coloquei o spray normal, aí eu tinha passado branco e por baixo do branco, depois por cima do branco eu taquei uma tinta, isso aqui, por incrível que pareça, na lata tá dizendo que é vermelho, mas isso aqui é laranja, né? Pelo menos o meu olho tá laranja. Enfim, daí tipo eu joguei aqui em cima do branco para testar, e aqui também tá um pouquinho pintado, só que o spray ele não gruda como deveria no ferro. Tipo assim, se cair qualquer gasolina, tudo bem que gasolina se cair vai manchar um carro normal, mancha tanque, mancha o que for, né? Mas assim, se cair gasolina em cima de um spray, o spray é muito mais fraco que uma tinta, sei lá, de ferro mesmo, né? Que o pessoal pinta com compressor e tudo mais. E tipo assim, eu tô querendo, minha vontade, tipo, já tem todas as tintas aqui, era pegar e tacar o sprayzão preto e já era. Só que, mano, não vai adiantar. Se eu fizer isso, vai ser um serviço agora de pintar com spray e outro serviço depois de tirar e depois ter que ficar repintando. Então ainda tô nessa, eu não decidi ainda se eu vou pintar com spray ou se eu vou comprar um compressor. Fui ver hoje o preço de compressor, é média de 550, dos mais baratos pra cima, esse valor pra cima, fora a tinta. Então, tipo assim, é um gasto muito maior. Tudo bem que o compressor a gente usa pra tudo, né? Não vai ser só pra moto. Mas é um gasto meio pá. Então eu fui, comprei desengraxante pra ver se sai essas graxas, essas coisas. Comprei lixa pra dar uma lixada. E comprei umas escovas de aço pra pôr na furadeira e vim, tipo, dando uma lixada bem mais grossa, digamos assim, né? Pra ver se sai um pouco... Enfim, né? Pra passar ali, ver se tiver alguma coisa mais grossa pra ver se sai com isso aí. Galera, eu tô lavando aqui com esse desengraxante da 7. Pela primeira vez, mano, uma coisa que eu compro, tipo, funciona de verdade. Realmente, eu testei. Tudo bem que eu já apliquei umas 3, 4 vezes no geral, assim. Mas tá saindo a graxa. Diferente das outras coisas que promete e não faz, esse aí realmente tá... Saiu bastante ali as pelotonas que tinha. E galera, no começo do vídeo eu falei que eu não sabia se eu ia pintar com spray, com um compressor, acabei comprando o mesmo compressor, porque eu fiz uma pintura com só para de teste, assim, com spray, saiu tudo, então acabei comprando o mesmo compressor. O compressor pra mim não vai servir só pra isso, vai servir pra mais outras coisas, então agora o servicinho vai ficar, é pra ficar um pouco melhor. Tá aí, ó, o compressor novo, eu vou fazer um vídeo falando dele especificamente, vai sair logo no canal, mas já dando um resumo esse aqui. Bom, acabei de lixar não, né? Acabei não, né? Na verdade, lixei, dei a primeira mão de prime e é isso. O prime é meio verdinho, ó. Eu não sei, eu achei que tava saindo uns pedaços assim, sabe, de tinta. Eu não sei se o prime é assim mesmo, né? Ou se depois tem que lixar, ou se foi alguma cagada que eu fiz. Mas, tá aí. E depois dar mais uma mão, virar as peças de ponta cabeça, continuar, esperar só se isso aqui secar. Terminei o fundo, não sei se era pra ter ficado assim, se não era pra ter ficado assim, já pode deixar nos comentários aí. Eu usei muito fundo mesmo, praticamente pintou já o quadro, mas é isso aí. E agora, esperar secar, tá escrito que é umas 12 horas de cura, ele seca rápido, coisa de 20 minutos pra dar outra mão. Mas parece que o tempo para curar mesmo é 12 horas. Então, esperar bastante, deixar aí e depois vir pintar. Galera, já dei duas mãos aqui de tinta. Ah, eu nem esperei muito não. E eu vou falar para vocês, eu tô gostando muito do resultado. Não tá ficando brilhante, tanto é que é porque é preto fosco. Mas não só por isso, tipo, tá ficando meio texturizado assim, ó. Não sei se vocês gostam, né? Vai muito de gosto. Antes estava um preto brilhante que na verdade não brilhava nada, né? Igual essa roda aqui, ó. Tava... Vocês não lembram, tava dessa cor.
E, nossa, na minha opinião, tá muito top. É muito bom, muito bom. Eu, por enquanto, tô gostando muito. Então eu dei duas mãos já, vou esperar secar um pouco. Aí agora eu preciso virar a peça de ponta cabeça e pintar a parte de baixo das duas. Bom, galera, secou a pintura, hoje já é outro dia. E é o seguinte, o que eu tenho pra falar pra vocês? Essa pintura, ela ficou um pouco áspera. Eu não sei se deveria jogar alguma coisa por cima dela, algum verniz, alguma coisa do tipo. Mas, igual eu tinha comentado, se lixar, fica bom. Só que assim, né? Não é minha intenção. Eu tô achando estranho porque tá saindo até na mão, sabe? Eu pintei desse jeito pra não ser igual spray, porém parece que tá a mesma coisa. Não sei o que eu fiz de errado. Se você já saber, já deixa aí nos comentários. Se falta realmente um verniz em cima, alguma coisa do tipo. Mas eu acho que vai ficar assim. Eu já vou começar a montar ela. Bom, galera, hoje já é outro dia e é o seguinte. Ontem acho que eu me empolguei um pouco pra pintar quadro. E não sei se foi algum procedimento errado que eu fiz ou era pra ter acabado com, sei lá como que fala, é verniz, eu não acabei, mas a pintura ficou uma bosta. Mas assim, dá um desconto, foi a primeira pintura que eu fiz com pistola assim e compressor na minha vida. E ela ficou, lembra que eu comentei que ela tava muito texturizada? Então, teve umas partes que ela tava tipo muito, mas demais assim, tipo áspera, né? Aí eu peguei e passei uma lixa 600 nela inteira, no quadro inteiro, já saiu todo aquele negócio áspero. Então agora eu já vou dar mais uma mão hoje. E inclusive, aqui atrás também vou dar mais uma mão. E inclusive ontem eu esqueci, não é que eu esqueci, acho que eu tava tão emocionado em fazer isso aqui, que eu deixei outras partes pra trás que vai precisar de pintura também, né? Então eu vou acabar fazendo tudo hoje, novamente. Agora começou a ventar, tá ventando bastante. Não vai ser legal pintar agora. Eu não queria pintar a roda, mas eu vou acabar pintando, porque tá muito feio, tá enferrujando os aros. Então jogar uma tinta porque pra não estragar mais. E vai ser tudo preto, galera. Não tem outra opção, não. É, pessoal, agora sim. Agora parece que eu consegui pintar um pouco mais, tá melhorzinha. Comprei, acabou minha tinta, 1 litro não deu pra nada. Gasta muita tinta. E agora eu consegui pintar o restante. Meu, tá. Agora parece que ficou um pouquinho melhor, né? Tipo, a gente vai. Vamos ver, ó. Eu vou dar o feedback legal pra vocês de tudo nas bengalas dela. Porque chegou agora, tinha mandado recuperar, né? E ela tava totalmente lisa ali, o lugar da tinta. Então ali que a gente vai ver se ficou boa ou não a pintura. Porque o resto, tipo, escape, tá tudo enferrujado, tá tudo zoado. A gente não sabe se ficou legal ou ruim. Mas ali que tava lisinho a gente vai ver. Bom, pessoal, então pra finalizar o vídeo, 2 dias após a pintura, eu vou mostrar pra vocês como que ficou o resultado final. E a partir de hoje a gente já vai começar a montar essa moto. Bom, primeiro eu gostaria de falar que eu já dei uma olhada aqui na pintura. Eu pintei antes de ontem, deixei secando. Infelizmente ontem eu não tava em casa. Choveu, molhou, então a peça tá um pouco suja, mas tipo assim, suja é marca de água e poeira, né? Mas tá bom. Pelo jeito que eu pintei, lembrando que eu não quis fazer as peças perfeitas, se eu quisesse fazer perfeito, estaria fazendo em outras condições, mas eu acho que ficou muito boa. E o nosso, como que eu posso dizer assim, o que vai falar se a pintura tá boa ou não, são essas peças aqui da bengala. Olhando aqui, ó, você vê que a pintura ficou bem lisinha, ficou boa. Se fosse para dar um acabamento melhor, o certo seria passar uma lixa. Infelizmente, eu usei esse papelão para deixar secar e grudou na tinta fresca. Não tava tão seca quando eu coloquei aqui. Então, provavelmente, vai quando eu tirar esse papelão aqui, isso aqui acho que vai sair com água. Mas na hora que tirar, acho que vai dar uma estragada assim na pintura. Mas eu não tive o que fazer, tem que ser assim mesmo. Mas é isso, esse é o resultado final. Eu achei que ficou, tipo, ah, mano, não sei dizer. Ficou boa, sabe? Essa pintura não ficou boa, mas poderia ter ficado melhor se eu tivesse feito do jeito certo. Esse jeito aqui é o jeito que eu consegui fazer, entendeu? Então é isso, vai ficar assim. Não tem mais muito pra onde correr. Já gastei muita tinta e é isso. Então, a partir dos próximos vídeos, já vou começar a montar. E é isso, beleza? Então, se gostou do vídeo, ficou um vídeo meio, sei lá. Mas, se puder deixar o like, é nóis. Se inscreva no canal e vem acompanhando a montagem dessa moto.
Então, um abraço a todo mundo. Falou, valeu, é nóis e fui!